pessoal, beleza? Olha nós aí de novo! Marconi Pereira, Meu camarada Marcinho Araújo, com mais um som de fundo pra vocês, hein? e hoje uma banda do Rio Grande do Sul, mais uma delas, né? Essa banda, Marcinho, eu vou falar pra você, cara, eu curto demais. Essa banda é o seguinte, Marconi, é a banda do Educar, máximo respeito, porque ele é um cara muito Criativo, eclético, né, Marcinho? inteligente e curte vários tipos de som. Nós estamos falando da banda. Olha Mostra aí, pra hein? nós, Marconi. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. De Fala! Isso, De Fala do Rio Grande do Qual Sul. que é o nome desse disco aqui, Marcinho? Esse disco aí, cara, eu acho que é Screw You mesmo, disco. Isso mesmo. Screw You. Screw You! E, inclusive, tinha um vídeo dessa música que rolava muito na MTV, né? Cara, Isso aí, mas a gravadora é a Devil Discos, da Galeria do Rock. Né, Marconi? Isso. E esse disco ele foi gravado ao vivo no finado Dama Choque. E eu era muito, tá ligado? Mudando um pouquinho de 1989. assunto, eu tô com essa camiseta que eu ganhei de presente. Pô, bem louca essa camisa aí, De hein? presente. Que é uma banda que a gente vai fazer logo mais, uma banda da Bielorrússia. É isso aí. Demorou. Voltando ao Voltando ao assunto. Mano, Ó, deixa eu só comentar sobre essa capa aqui, Marcinho, porque... nossa, é uma explosão, pensei que a explosão era do vizinho. Essa capa aqui, galera, vocês não estão vendo, mas ela é feita de, ó, é um papel. Sabe aquele Papel de papel, pano. aquele papel craft? Acho que é isso, né? Ela é feita de papel craft, ó. Puta, é muito frágil, cara. Muito frágil, mano. Eu tô pegando assim porque ela é muito frágil. Eu acho que esse disco aqui, cara, é poucas pessoas que tem, viu? Muito legal esse disco aqui. Então, o The Fala é o seguinte, a gente já fez um vídeo, se você puxar Exato. anteriormente, aí você vai ver, né? É que eu não sei nem como que coloca esse bagulho de card aí, se não colocar nenhum card. Eu não sei como é que faz isso. A gente é cabação. Além de gravar por celular, a gente é cabação sem equipamento nenhum. Tudo Na russo. raça. E o The Fala, cada disco dele é um tipo de som diferente. Nenhum disco é igual ao Ou outro. seja, ele tem rap, ele tem funk que eu falo do Rio de Janeiro, tem esse ritmo. Esse disco aqui particularmente, ele é hard rock de garagem podre. O New York Dolls, o Guns N' Roses, Por aí, é um né? pop, por tá ligado? aí. Essa pegada é podre, é um disco podre. Foi gravado no auge do thrash metal, do metal, aqui em São Paulo, aqui no Brasil, né? Especificamente São Paulo, Rio e Minas É Gerais. isso aí. O Damachoque tocou todas essas bandas de lá. E Ó, aqui a ficha técnica, escrita à mão, ó. Ó. Roots. depois você dá um pause aí, você dá uma lida. É, ó, vou deixar aqui pra quem tiver curiosidade, dar um pause aí depois e dar uma olhada. Entendeu? Aí, ó. Esse aqui é o encarte. Só que é o seguinte, assim, tem a parte aqui da contracapa aqui que a gente não pode mostrar, meu, porque Mano, é foda. Muita pornografia. Muita Então a gente coisa, não vai entendeu? Então a mostrar. gente não vai mostrar porque politicamente correto. Pode ser cancelado e bloqueado. E a gente não quer a gente isso, também entendeu? não quer incomodar algumas pessoas. É né? isso aí. Eu sou safado, sem vergonha, nojento, podre. Não tô nem Quem aí. tiver curiosidade, Mas eu vou respeitar os nossos amigos, né, com Marcos? certeza, né, meu? Tem... Não é, a gente tem que respeitar as É isso aí. pessoas, né? Então quem tiver curiosidade, pesquisa, dá uma olhadinha e escuta esse disco aqui, cara. Esse Então, disco igual eu falei, muito o The bom. Fala, cada disco é, ó, o primeiro disco aquele lá que a gente fez é rock and roll nacional. Nacional. Rock brasileiro na linha de Jesus Havaí, essas coisas. Exato. O segundo disco já tem funk, já tem umas coisas esquisitas. Esse disco é hard rock, depois desse tem um de thrash metal puro. Puro, total, na Até aquela cabeça. banda da Austrália que eu gosto, Qual você tá falando? aquela que tem um nome, 3 nomes lá. Eles gravam 2 discos por ano, 3 discos. É o... Tá bom, depois a gente fala. Depois eu falo. Mas beleza. Marcão, você quer falar mais alguma Não é o coisa? Radio Birdman, não, né? Não, Red Beat é década de 70, mano, é uma banda nova, Ah, é mano. nova? Então Novíssima. deixa quieto. Então, Novíssima assim, eles devem estar com uns 16 discos. Ave Maria. Não, eles gravam 2, 3 discos no ano. Eu Eles são doidos. E outra coisa, cada disco deles, depois a gente vai fazer alguma coisa dessa banda. Cada disco deles é uma pegada diferente.
Show de bola. Muito louco. Marcinho, você quer escolher uma música desse disco aí? Eu vou pedir a música Scream You, que é o título do disco. Lembrando que é um disco ao vivo gravado no Damachoque. E. Vontade de rir, do nada. E essa música teve videoclipe na MTV, mas acho que no programa do lado B, esse programa de madrugada que tinha antes. O Thunderbird ou o Fábio Massari, se eu não me engano. Pode ser. Ou o Gastão, os três que rolava esse som dele. Então, beleza. Manda bala aí, põe pra Vamos lá. gente aí. Vou mostrar o vinil, vou desligar aqui, ó. Screw You é o nome desse vinil aqui, Screw viu? You, Desse disco, ó. aliás. Devil Discos, pra quem foi um bom frequentador da galeria, sabe o que eu tô falando, né? Além de ser uma gravadora, que gravou muita coisa independente, é uma... Como se fala, é uma loja de disco, na verdade, né? É isso aí. Então a minha, ó, esse disco aqui é de 1988, gravado pela Devil Discos. A minha é Scream You, que é a primeira do lado A. E esse disco é de 89, velho. É muito louco, né, mano? Falar isso isso aí. aí. O The Fala, ele tem uma história bonita, cara. E é o seguinte, o Educar ainda tá na atividade. Agora eu não sei se... Não, eles lançaram alguma coisa nova aí. Eu não sei se Marcinho. tá com Defá. Acho que é Monstro. Não, eu vi uma o nome entrevista do- dele, ele falou que ia voltar ou já voltaram, cara. Se eu não me engano, é Monstro o nome do disco. Então essa deles aí, música uma aqui, coisa Scream You. É uma música- Screw You, Suzy Doll. Isso. Essa música ela rolou, tem videoclipe, aí se você procurar Esse vídeo... desse disco no YouTube você vai achar. É, Só que você acho- vai achar só isso. Acho que a única coisa que vai achar desse disco é esse vídeo, né, Marcinho? Esse disco eu não encontrei em nada. Não. Se liga, hard rock puro, ó. Ó que legal. Ó a batida do cowbell. Eu adoro esse... Eu gosto muito do vocal. Bem rasgado. É rasgada podre, não é aquele... Já ia falar besteira também, como eu falei. Deixa quieto. Não é aquele vocalzinho. É uma coisa podrão mesmo. Mas é legal. O The Fala... Se escutar a discografia, cara, você vai falar, caralho, esse cara é louco, mano, cada disco é uma coisa. Eu acho legal isso, Marcinho, porque mostra a criatividade dos caras. Claro, né? velho. Porque você viaja por vários universos, faz vários tipos de som, conquista vários tipos de público, né, Ou velho? seja, ele tá fazendo o que ele gosta. O que ele toca é o que ele curte. É lógico. Você entendeu? É igual eu, não curto rock só, velho. Curto reggae. Eu gosto de funk americano. Funk americano. É, gosto de nostalgia, gosto de música brasileira, MPB, rock and roll, tudo, cara. Gosto de várias coisas. Tem um ritmo que eu não gosto, mas também não vou comentar, senão você não me chama pra festa. E a festa você gosta, né? A festa eu adoro. Ó, É isso aí. amo de paixão. Marcinho, eu vou pedir uma música aí desse disco aí também. Olha que bonita! Aí sim, hein? Tá na sequência aí. A próxima música é a Useless Baby. Muito bom esse disco, hein? Esse disco eu recomendo. Esse disco é muito legal. Deixa eu ver se eu não tô tremendo, peraí. Ó, Peraí. muito legal. O The Fala é uma banda, cara, que... Ó, sempre tem um relevo aqui que você usa pra faixa, mano. Você sente um baratinho diferente, mais macio, tá ligado? Ó, coloquei certinho, ó. Ó, essa é do Marconi, como é o nome agora? É Useless Baby. Fala disso, deixa eu ver essa música aqui, ó. O Marconi ele decora as coisas fácil, mas eu tenho que olhar aqui as músicas que eu escolhi no celular, senão eu me perco, mano. Faz parte, é assim. Cara, adorei esse disco, Quem velho. sabe faz ao vivo. Ô, louco, bicho! Não conheço todos os discos, não. Não, Nossa, muito legal essa música. essa música é legal pra caralho. Viu? Ele é, como se fala, é um hardcore garachão, mano. Isso pra mim é garachão. Os discos mais rock and roll do The Fala é tudo meio garajão mesmo, né? Isso pra mim, esse é underground. Mano, quem tiver esse disco me fala aí. É mesmo, dá um comentário pra Eu gente. acho, mano, São poucos exemplares desse disco aí, será? eu acho que é pouco exemplar. E tirando eu, é poucas pessoas que tem. E não tô vendendo não,
tá? Não vendo. Não vendo. Vou deixar aí quando eu morrer, o pessoal vender aí, a vender e ganhar um dinheirinho pra comprar o pão, tá ligado? Quando eu morrer, eu quero preces e nada mais. Qualquer dia eu vou fazer Nelson Cavaquinho, cara. Vocês ouviram o que é música? Uma depressão embalada. Você vai ver, vocês vão se identificar, se você precisa. É isso aí. Rapaziada, muito obrigado, hein? Uhul! Valeu! Vamos que vamos, tamo junto. A bola da vez hoje foi, ó. Que fala Screen You. É isso aí! Dá uma pesquisada aí, mas é o seguinte, cara, Vale eu a não pena, encontrei hein? nada. É. Fechou? Valeu, rapaziada. Muito obrigado Valeu. e até a próxima.